quer aumentar seu leite, a fertilidade dos seus animais e ainda engordar seu bezerro ou sua vaca, segue aí no vídeo, meus amigos, que hoje eu vou trazer uma dica bacana para você, para estar engordando aquele bezerro magro, aquela vaca magra, e também auxiliar você aí a aumentar seu leite e tá sobrando um pouquinho mais de dinheiro em dias difíceis como esse que a gente tá passando aí na pecuária leiteira. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Hoje eu trouxe os bezerros de engorda aqui para estar mostrando a evolução deles para vocês. Também ali tem a Gersinha, até tá no cio hoje, entrou no cio agora pela parte da manhã. Tá as vaquinhas aqui e a novilha ali pronta para estar parindo. Então, pessoal, nesse vídeo de hoje eu quero estar conversando com vocês um pouco mais aí na questão de uma vitamina que pouca gente conhece. Algumas propriedades já utilizam, mas é uma vitamina que vai auxiliar a estar engordando seus animais, ainda de quebra vai aumentar o leite das suas vacas. E se você tem aquele bezerro que você quer que ele engorde rápido para você estar vendendo e estar fazendo um dinheirinho bom aí na propriedade, também auxiliar muito na evolução dos bezerros. Primeiro vou estar mostrando aqui os animais e vou estar explicando um pouquinho mais da vitamina. Pessoal, a novilha nossa aí, holandesa, está mojando, passou já o prazo de estar parindo, mas ainda não criou. Estamos aguardando, nos próximos dias aí ela vai estar parindo. Mas hoje o que eu quero estar conversando com vocês é da vitamina ADE, ADE pirina. Acredito que alguém aí já deve ter visto, alguma propriedade já utiliza, mas nós utilizamos aqui, ó, na nossa propriedade e temos um excelente resultado. Trouxe esses dois bezerros de corte para estar mostrando para vocês. Aquele pretinho ali, ó, com um ano, é um Angus, filho das nossas vacas de leite. Aqui no outro lado a gente tem um Brafor, esse Brafor cara branca, tem a mesma idade do Angus aí, e a gente utilizou neles as vitaminas. Como a gente utiliza nos bezerros, pessoal? A cada 15 dias a gente faz a vitamina neles. Na questão das vacas, a cada 45 dias. Mas deixa eu mostrar para vocês aqui, falar um pouquinho mais o que a vitamina ADE auxilia. Como o nome já diz, a vitamina é um complexo de vitaminas, né, pessoal? A, D e E. A ADE pirina, que auxilia no crescimento e engorda dos animais. Então, por isso que a gente utiliza aqui na propriedade. Para os animais estar vindo bonitos, sadios e gordos, igual vocês estão vendo aí. Igual eu falei no começo do vídeo, se você está passando por um problema aí na sua propriedade, suas vacas dão leite, geralmente vaca um pouco mais boa, dá bastante leite, mas não está entrando em cio para você inseminar novamente, a ADE pirina aumenta a taxa de fertilidade das vacas, então é uma vantagem. Aumenta a produção do leite também das vacas, igual eu falei para vocês. Então o que seria a vitamina A? A vitamina A vai auxiliar na manutenção dos animais, auxilia no sistema imunológico do animal. Então a vitamina A, pessoal, desse complexo ADE, vai ajudar no sistema imunológico. Vai ajudar que sua vaca, seu bezerro, não fique doente tão facilmente. Então é uma vantagem, já que os medicamentos hoje em dia estão bastante caro, né, pessoal? Tu vai hoje na agropecuária comprar aí, tá sempre aumentando os preços. A vitamina D desse complexo auxilia no quê? No sistema ósseo, bem como no crescimento e metabolismo. Então, vai ajudar no sistema imunológico. A AD já vai estar ajudando no crescimento e no metabolismo desses animais, e a vitamina E do complexo ADE vai ajudar na membrana das células dos animais, bem como a prevenir problemas cardíacos. Ali, pessoal, vocês podem pensar que não seja tão comum, mas tem bastante casos aí de dar aquele infarto nos animais, principalmente animais então um pouquinho mais gordo, mais bonito assim. Então a vitamina também auxilia nesse fator. Mostrando aqui para vocês então, hoje, antes da gente falar na dosagem para você estar fazendo aí na sua propriedade da ADE pirina, aqui a gente então tá, pessoal, com os bezerrinhos de corte, com a castanha, a novilha que tá para criar. Hoje essa Gersinha aqui, trouxemos ela aqui para estar colocando, para estar dando um trato, e ela está no cio. Então vamos deixar passar agora esse primeiro cio dela aqui. No próximo a gente vai estar inseminando.
aí a precocidade da raça Jersey, com nenhum ano já está aí pronta para estar sendo inseminada. Vamos falar então na questão de como você está utilizando a vitamina ADE. Bom pessoal, a vitamina ADE pirina, ela geralmente vem assim. Então aqui na propriedade, igual eu já mostrei em outros vídeos para vocês, a gente utiliza o modificador orgânico e também a ADE pirina. As duas são vitaminas aí que estimulam o metabolismo dos animais, está repondo principalmente nas vacas de leite que dão bastante leite, os sais minerais e as vitaminas que faltam ali, que elas acabam perdendo na questão de estar dando leite, e também ajuda os seus animais a estar engordando. Ela vem assim, ela aqui tem 100 ml, o vidrinho, não é tão caro, você encontra fácil nas agropecuárias aí da sua cidade. Sempre prestar atenção na bula, né pessoal, que é muito importante. Mas o pessoal me pergunta muito sobre o modificador orgânico e também a diapirina. Tem carência? Pessoal, não tem carência, é uma vitamina. Você pode estar fazendo na sua vaca, vendendo leite normalmente para o laticínio. Mesma coisa que o pessoal me pergunta na questão, se pode estar fazendo em novilhas, prenhas, vacas prenhas. Essa novilha aqui, ela está agora indo para os 9 meses, já foi, venceu até o prazo. Mas faz em torno de 30 dias que eu fiz a diapirina nela. E como vocês podem ver, o pelo está bem liso, ela está bem bonita. Então não tem problema também você estar fazendo para novilha ou vaca prenha. Como você vai estar utilizando a diapirina? Bezerros, pessoal. Como vocês viram aqui, nossos bezerrinhos, olha só aqui, ó. A gente desde depois dos 90 dias ali que a gente desmamou, fizemos um modificador orgânico pela primeira vez e desvermifugamos, fizemos um vermífugo. O vermífugo que a gente utiliza aqui na propriedade é o Hipercol. Depois dos 90 dias ali que a gente fez esse primeiro manejo com eles, a gente começa a estar utilizando por volta ali dos 4 meses a diapirina. E como que a gente faz? A cada 15 dias a gente faz somente 2 ml nos bezerros. 2 ml por via intramuscular. Intramuscular seria na carne, pessoal. A subcutânea ali debaixo do couro, então a diapirina você tem que estar fazendo intramuscular. Faz 2 ml nos seus bezerros, repete a cada 15 dias que você vai ver o resultado. Vai vir uns bezerros saudáveis, bonitos, que nada adianta você dar bastante alimentação para eles se você não vermifugar esses bezerros e você não está fazendo uma vitamina aí para eles estar vindo forte, saudáveis e bonitos. Questão das vaquinhas de leite e também de novilhas ou vacas prenhas. Você pode fazer 5 ml. Mas aqui a diferença que você vai estar repetindo a cada 45 dias. Então a cada 45 dias você repete novamente. Vai vir uns animais bem bonitos. Pode fazer aí a medição do leite das suas vacas. E desvermifica essas vacas, pessoal. Aqui a gente usa o Hipercol e faça a vitamina aqui, a diapirina, que eu estou indicando para vocês. Depois vocês vão me contar. Aumenta o leite. A gente fez o teste aqui na propriedade, até em torno de 2 litros por dia, depois que a gente vacinou as vacas. E com certeza a gente tem isso daqui, ó. Animais bonitos, saudáveis e com ganho de peso. Então hoje, um vídeo um pouquinho mais curto para você que não conhecia uma vitamina para estar fazendo nas suas vacas de leite ou nos seus bezerros. Você está passando por uma dificuldade na sua propriedade, tem algum bezerro um pouco magro. Geralmente, né pessoal, quando que acomete numa vaca ou num bezerro alguma doença, como uma tristeza parasitária bovina, alguma doença que a vaca passou e demorou para se recuperar, ela acaba decaindo e emagrecendo bastante. Então é aqui que entra a vitamina, para a gente estar fazendo e estar recuperando essa vaca. Se você está passando por essa dificuldade, faça o teste aí que você vai ter um ótimo resultado. Deixar um abraço a todos os amigos. Quem chegou pela primeira vez, gostou do nosso vídeo agregou aí no seu dia de lida aí na sua propriedade, a gente faz o convite para se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação e deixar o seu like. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.